todos os adversários. Estamos acima da zona de entrega, abrindo portas. Boa sorte. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Entrega de suprimentos a caminho. Círculo iminente. Chamando a rede. Seguro. Entrega de suprimentos a caminho. É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Vou acabar com você.
esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Entrega de suprimentos a caminho. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. De instabilidade detectada. Evacuar para a zona segura.
lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Exatamente como a gente ensaiou. Já era.